é desse jeito, mano. Desculpe na levada, cê não engana. Falou do 5-5 quando foi roubar um bode paga. Só que o 5 fica tudo fodido, preso lá na Americana. Desculpa, não sei drama. Bagulho louco, é kamikaze. É desse jeito, eu faço aqui, não é meu chegado. Eu roubei lá na Americana um bloco de chocolate. Rapidamente fumei um bloco do prensado. Um bloco do prensado, mano. Tu é playboy, pra fazer corre pra tu. Tu tem que chamar os boys.